Olá, Maurício, sou Alexandre Haddad, que foi empresário da Rogéria, amigo, morei com ela, cuidei dela até o final. E estamos hoje aqui no Itaú Cultural, né, estreando o novo filme dela, Rogéria Astolfo Barroso Pinto. A Rogéria e o Astolfo são a mesma pessoa. A única coisa que Rogéria dá trabalho é a produção. O filme é um doc-ficção pelo fato de ele não é só um documentário que você pega depoimentos e vai mostrando a vida da pessoa. A parte ficcional é que nós gravamos na Ilha de Paquetá, com atores mostrando Rogéria desde pequena, criança, encenando, né, a infância dela toda, né, até os últimos momentos dela, que foi quando nós gravamos durante mais de um ano as últimas cenas com ela. Então por isso chama doc-ficção, que não é só um documentário. Né? Tem uma parte ficcional mostrando ela desde pequenininha até os dias, né, de hoje, quando ela faleceu. Ela costumava falar assim, ah, eu sou travesti da família brasileira. Não, ela era artista da família brasileira. De ser poliglota, de ter feito cinema, ter feito TV, ter feito teatro, ter feito tudo. É um filme que fala de um ser humano que abriu muitas portas, que lutou pela liberdade. Eu acredito muito na liberdade. Eu acredito que todos que verem o filme possam se empoderar do que a Rogéria foi. Então eu tenho certeza que essa história é necessária ser contada e eu acho que todos deveriam ouvi-la. Foi uma época da decadência, as vedetas do teatro, de revistas, elas começaram a decair. E o empresário falou assim, vamos fazer um show de travesti. Não tinha cenário, não tinha nada. Agora, o grupo era talentoso. O Rogéria era gênio. E para gênio, você não tem explicação. Esse projeto já existia quando a Rogéria era viva. Nós já vínhamos gravando durante mais ou menos quase 2 anos com ela, né? Antes de acontecer tudo o que aconteceu, né? De eu interná-la, dela ter ficado doente. Mas todo filme tem o dedo, tem o olhar dela e foi da maneira que ela queria. Eu era sempre a fresquinha, tava ali, a mariquinha. Até que um dia alguém falou, Astolfo, quer cantar? Devolvi o cordão e a medalha de ouro e tudo ali começou. O mais legal desse filme é que a gente tem participações de pessoas muito amadas pela Rogéria. Então nós temos Jô Soares, que abriu as portas da casa dele em São Paulo para a gente gravar. Nani Pipo, uma grande amiga de Rogéria, irmã, minha irmã. Rita Cadillac, Agnaldo Silva, Beth Faria, Dona Bibi Ferreira. Então o filme se baseia por todas essas pessoas que passaram pela vida da Rogéria e que fizeram dela ser a grande Rogéria. Luiz, eu fui fazer uma novela na extinta TV Rio e o maquiador dessa novela era um rapazinho que se chamava Astolfo. Eu estava começando a minha carreira e ele se recusava a me maquiar. Quer dizer, não, eu só maquio grandes estrelas, você não é nada. O filme está indo para o cinema agora no segundo semestre. É muito importante que as pessoas vão na primeira semana do filme, porque o filme ele vive de semana em semana, então não adianta deixar para na segunda, terceira semana, porque talvez nem tenha. Então é muito importante que as pessoas vão ao cinema na primeira semana para que continue existindo dentro do cinema. Né? Tudo. É cansativo, mas quando me vejo própria e gosto do que vejo, Rogéria é a cereja do bolo do Astolfo. Amaury, eu fico muito lisonjeado, muito obrigado você ter aberto seu programa para nós falarmos. Eu queria te fazer um pedido, eu queria que você nos mostrasse um dos muitos momentos que você teve ao lado da Rogéria. Um grande abraço, obrigado. Tchau, tchau. E eu me sinto, no meu gênero, o artista da família brasileira. Seu Astolfo Barroso Pinto, seu Rogéria. O problema que é complicado é nessa hora do pipi. É. Aí uma senhora de 70 e poucos anos, um dia, eu entrei, falei isso, ela falou, Rogéria, tá apertadinha? É. Tô. Ela falou,
passa aqui na minha frente. Ah, que bonito. Nenhuma mulher disse não. Aí fiz xixi, escutei ela dizer assim, Rogéria, quer papel? Mas na hora da produção, porque eu não falo mais nem bombar, é produção. Aí eu tenho que estar na hora, a unha que tá brilhando. Mas, como diria Bette Davis, vamos repetir, estrelas não têm idade. O arame, sassaricando, a viúva, o brotinho e a madame, o velho na porta da Colombo, é um assombro, sassaricando.